Cíntia está comprando essências para complementar a identidade da tapeçaria de parede que ela produz. Na loja também encontrou sabonetes e viu que pode ser algo a mais para agregar. Comecei a ver através de amigos, né? Que amigas que já faziam, já produziam. Fui me interessando aos poucos e estou entrando nesse mundo também. Cheiros agradáveis, a necessidade de mais higiene tem atraído muitos clientes até os locais que vendem matéria-prima para a fabricação de produtos dessa área. As pessoas começam a produzir para si mesmo e depois vai só expandindo, né? Começa por famílias, amigos e vai só crescendo, né, o negócio. A pessoa monta o negócio aqui na loja. Antes da pandemia, esta loja comprava cerca de 200 quilos de base para sabonete sólido. É esse produto aqui, que depois da mistura acaba virando esses sabonetinhos lindos, assim, ó, que servem até para decoração. Só que agora o número é muito maior, cerca de uma tonelada. E a gente não está falando nem dos sabonetes líquidos, já que com a pandemia surgiu a necessidade de se lavar ainda mais as mãos. A gente faz atendimento por via WhatsApp, despacha por transportadora. Logo a pessoa fica muito curiosa, vem até a nossa loja e aí vai. A Giane mora em Goianira e se encontrou nos sabonetes artesanais. Faz centenas de formatos. Os de frutas são a especialidade dela. Começou por acaso e transformou o que era uma terapia em um negócio. Tem mês que eu tiro muito mais do que o meu próprio salário. Então são coisas que você vai divulgando, você vai criando, você vai aperfeiçoando naquele conhecimento que te traz, sim, benefício para você, primeiro para você financeiramente e também como terapia. Para os interessados na área de saboaria, ou seja, querem investir na fabricação de sabonetes, não é só fazer um curso. Ainda mais se o objetivo for o lucro. Para começar bem, o empreendedor ele tem que conhecer a área que ele está propondo, né? Abertura de um novo negócio ou acessar um novo mercado. Então é muito importante que ele conheça bem esse seu mercado, né? Seus potenciais clientes, os seus fornecedores e os seus concorrentes. Então é primordial que ele domine a sua área de atuação, a área que ele está pretendendo atuar. Depois de conhecer o mercado, fazer um bom produto, ter um planejamento de gastos, de capital, local de venda, se deve voltar a atenção para o comércio digital. Hoje os clientes eles não estão mais em uma localidade, estão espalhados no Brasil inteiro, no mundo inteiro. E você pode chegar até esses clientes através do digital. Então mesmo que você vá para um negócio físico, você tem que ter uma presença digital para garantir que os seus clientes te encontrem e assim não perder vendas. Assim, é mais fácil se destacar entre os concorrentes e despertar a atenção do cliente, que cada vez mais está em busca de uma casa aconchegante. E aí a casa fica com um cheiro super agradável.